Presidenta Dilma Rousseff afirma que medidas anunciadas para reequilibrar as contas públicas são necessárias para o país voltar a crescer e gerar empregos. Nós temos conquistas que nós não vamos deixar atrás. Nós vamos fazer os nossos ajustes e vamos seguir em frente. Ministro da Fazenda, Joaquim Levy, fala à TV NBR que medidas propostas não retiram os direitos da população. E mais, parlamentares apresentam carta de apoio ao governo. Veja também, data do próximo pagamento e frequência escolar vão vir impressas no extrato do beneficiário do Bolsa Família. E ainda nesta edição, jovens cientistas são reconhecidos por soluções inovadoras sobre segurança alimentar e nutricional. O NBR Notícias começa agora. Olá, boa noite. Presidenta Dilma Rousseff afirma que medidas anunciadas para reequilibrar as contas públicas são necessárias para o país voltar a crescer e gerar empregos. O governo anunciou nesta semana uma série de medidas de ajustes no orçamento do ano que vem. A ideia é economizar nos gastos e aumentar as receitas, preservando os direitos já conquistados. O governo está discutindo com vários setores as medidas para reequilibrar a economia, anunciadas nesta segunda-feira. Logo após o anúncio, a presidenta teve um jantar com governadores e nesta terça-feira se encontrou com líderes da Câmara e do Senado. Esse é o momento de todos, Congresso, sociedade, setor produtivo, debater as medidas pelo bem do Brasil, todos estamos unidos. Naquilo que for possível para ajudar o Brasil a voltar a crescer, a voltar a gerar oportunidades e superar esse momento difícil do país. O Congresso não pode se furtar a esse debate, não pode imaginar que o país ou fingir que o país não passa por uma situação que requer ajustes. Para equilibrar as contas públicas no orçamento do ano que vem, o governo anunciou mudanças na arrecadação e a redução de gastos públicos. São quase 65 bilhões de reais para o orçamento de 2016. Entre as medidas estão corte de gastos com servidores em diárias e passagens, adiamento do reajuste, fim do abono a servidores aposentados que continuam a trabalhar, suspensão de concursos públicos em 2016 e a implementação de um teto de remuneração do serviço público. Também estão previstas a redução de ministérios e cargos de confiança. Nesta terça-feira, a presidenta Dilma Rousseff afirmou que deve anunciar a reforma administrativa até semana que vem. O governo vai apresentar a sua redução, a sua reforma administrativa. Vou fazer junções de ministérios, vou juntar não só ministérios, mas grandes órgãos do governo, além disso, reduzir os DASs e vamos tomar uma série de medidas administrativas para enxugar a máquina e focá-la. O Programa de Aceleração do Crescimento, o PAC, também vai ter mudanças, como a utilização de recursos do FGTS para a faixa 1 do programa Minha Casa Minha Vida, além do direcionamento de emendas parlamentares obrigatórias. As emendas parlamentares também vão ser direcionadas para a área de saúde, que vai continuar a cumprir o orçamento previsto pela Constituição. Elas são necessárias e elas não são necessárias porque nós queremos tomá-las. Elas são necessárias porque passamos por um momento em que é fundamental que saiamos dessa situação de restrição fiscal o mais rápido possível, para poder voltar a crescer, para poder gerar os empregos necessários para o país. Também estão previstas medidas de arrecadação. O imposto de renda sobre ganhos de capital, que é aquele pago, por exemplo, na venda de uma casa, vai mudar. Hoje o imposto é de 15% para qualquer valor. Com a mudança, passa a ser progressivo, indo de 15% para vendas de até R$1 milhão a 30% para vendas maiores do que R$20 milhões. O governo vai reduzir em 30% o dinheiro repassado ao sistema S.
Foi proposta também a contribuição provisória sobre movimentação financeira, a CPMF, por um período de 4 anos, mas desta vez com alíquota de 0,20%. Entre 96 e 2007, a CPMF teve percentuais de 0,25% e 0,38%. Essa CPMF que vocês estão chamando, a gente também, que é, ela é diferenciada porque ela é destinada fundamentalmente para a Previdência. E ela é provisória. Por quê? Porque nós sabemos que este período tem uma depressão cíclica na Previdência. Sempre é assim. A Previdência ela tem uma queda quando diminui a atividade econômica. Além da economia projetada para o ano que vem de 0,7% do Produto Interno Bruto, o conjunto de bens e riquezas produzidas pelo país, o governo federal já economizou neste ano 134 bilhões de reais. Essa economia ocorreu de 3 formas, com a redução de gastos no orçamento federal, mudanças no pagamento de benefícios sociais, como por exemplo o abono salarial, e a recomposição de impostos que não estavam sendo cobrados até o fim do ano passado, como por exemplo o IPI sobre veículos. Uma outra coisa boa é o fato de não ter havido cortes em gastos sociais importantes, especialmente na questão da saúde, da educação, na política do salário mínimo, no Bolsa Família. Então, o governo mantém o seu compromisso de não fazer o ajuste às custas dos programas sociais. E em uma entrevista exclusiva à TVN BR, o ministro da Fazenda, Joaquim Levy, falou sobre os ajustes no orçamento anunciados ontem. De acordo com o ministro, as medidas tomadas não vão prejudicar a população. Os objetivos são botar a economia num reequilíbrio, como você falou, de tal maneira que a gente possa superar esse momento, voltando a crescer, voltando a criar mais emprego. E elas foram desenhadas como, essas medidas? Elas foram desenhadas de tal maneira que o governo possa alcançar esse objetivo sem alterar em nada os direitos das pessoas, sem a gente mexer em salário mínimo, sem a gente mexer em programa social, enfim, mantendo todas as conquistas, mas ao mesmo tempo a gente sabe que de vez em quando a gente tem que acertar um pouco as coisas para poder continuar e continuar avançando. Ainda de acordo com o ministro Joaquim Levy, o Brasil está se adaptando ao novo cenário econômico mundial. Todo mundo fala muito de ajuste fiscal, mas o que a gente precisa é mais do que isso. Pessoal, todo mundo já vê na televisão, está sabendo como que o mundo mudou. A China está lá com aquelas várias questões, está desacelerando o crescimento. A gente viu que o preço das commodities, das matérias-primas, de muitas das coisas que a gente vende para o exterior, caiu. Até o petróleo também caiu. Isso significa que a gente está vivendo um outro ambiente econômico. E, portanto, o Brasil precisa se adaptar para ser vencedor nesse ambiente também. Então a gente tem que mudar um pouquinho, vamos dizer, o esquema tático do jogo para a gente poder ganhar. É como se tivesse o nosso adversário mudado, a gente também tem que mudar um pouquinho, mudar o posicionamento de alguns jogadores. Então é isso que a gente está tentando fazer na economia. Como é que a gente faz essa mudança mais estrutural? O economista chama isso de mudança estrutural. Como é que você muda algumas regras para as regras ficarem mais favoráveis a gente crescer num ambiente diferente? Você também tem que votar. Então, o que é a estratégia do governo? Qual é o plano do governo? O plano do governo é você fazer esses acertos de médio e longo prazo, aí inclui várias áreas, facilitar investimento, facilitar, também continuar apoiando a educação, melhorar a qualidade da saúde, fazendo coisas de gestão ali também. Você tem que revisitar a questão da previdência social, que a previdência social tem problemas que são imediatos e problemas que vão crescendo ao longo do tempo. Então você tem que votar isso também, reformas da previdência que protejam os direitos, mas ponham ela mais forte ainda para frente. Então tem toda essa estratégia para levar essa nova economia, esse Brasil realmente competitivo, um Brasil que vai se dar bem no novo ambiente. A entrevista completa com o ministro da Fazenda, Joaquim Levy, você assiste daqui a pouco aqui na TVN BR e também no nosso canal no YouTube. E hoje um grupo de deputados da base aliada do governo assinou carta de apoio à presidenta Dilma Rousseff.
A reunião teve a presença de líderes de vários partidos da Câmara dos Deputados, além dos ministros da Fazenda, Joaquim Levy, do Planejamento, Nelson Barbosa, das Comunicações, Ricardo Berzoini, e o ministro-chefe da Casa Civil, Aloysio Mercadante. Os parlamentares entregaram uma carta de apoio à presidenta Dilma Rousseff. No documento, os deputados pedem que o resultado das eleições e a democracia sejam respeitados. Eles também convidam todas as forças políticas do país a apresentarem propostas para o crescimento econômico do Brasil. A carta tem 3 páginas e apresenta também outros pontos, como repúdio a qualquer tentativa de encerrar o mandato da presidenta antes dos 4 anos previstos. O reconhecimento de que as manifestações expressam anseios legítimos, mas que não podem servir para investir contra o mandato legítimo da presidenta. A convicção de que a presidenta é uma cidadã honrada e dedicada de forma integral a trabalhar pelo bem do Brasil e que fez avanços notáveis em seu governo para promover o combate à corrupção, ao fortalecimento das instituições e à ampliação da transparência, e a certeza de que a presidenta está empenhada na promoção do desenvolvimento econômico com eliminação da pobreza e redução das desigualdades que resultou na extinção da miséria e na ascensão social de 40 milhões de brasileiros. A carta ainda pede a superação do atual clima político, que, segundo a carta, coloca obstáculos para a recuperação econômica e manifesta que o Brasil é maior do que a atual crise. Os presidentes de partidos e os líderes da base entregaram à presidenta aquele manifesto em defesa do mandato popular da presidenta, que foi fruto das assinaturas coletivas que fizemos hoje, uma reunião importante. Todos os presidentes de partidos assinaram, mesmo os que não estavam presentes, como o PR, assinou na hora lá. Portanto, houve essa primeira manifestação política, presidenta, de apoio, de solidariedade, e estamos juntos para a superação das dificuldades. O líder do Partido Republicano da Ordem Social, na Câmara dos Deputados, foi um dos que assinaram o documento. De acordo com o deputado, é preciso união para a retomada do crescimento econômico. Nós precisamos, sim, sentar e fazer uma união da política, de todos aqueles que têm responsabilidade com o Brasil, na defesa da democracia e na defesa da construção de um novo alicerce da nossa política econômica, que permita o Brasil superar essa crise imediatamente, mas sobretudo a longo prazo. A presidenta Dilma Rousseff afirmou que o governo trabalha para garantir a manutenção da democracia no país. O governo está atento a todas as tentativas de produzir uma espécie de instabilidade profunda no país. O pessoal do quanto pior, melhor. Esse pessoal, só eles ganham. A população e o resto dos setores produtivos, de trabalhadores, cientistas, perdem. O Brasil, a duras penas, conquistou uma democracia. E eu sei do que eu estou dizendo. Eu sei quantas penas duras foi para conquistar a democracia. Nós não vamos, em momento algum, concordar ou faremos tudo para impedir que processos não democráticos cresçam e se fortaleçam. Pesquisas voltadas para agricultura, saúde, nutrição e ecologia receberam hoje o Prêmio Jovem Cientista no Palácio do Planalto. Na cerimônia, a presidenta Dilma Rousseff destacou o papel dos investimentos em ciência e tecnologia para a inclusão social, melhoria da educação e também desenvolvimento do país. De assuntos corporativos. O Prêmio Jovem Cientista leva esse nome porque é voltado para pesquisadores mais novos. Na categoria mestre e doutor, só podem participar cientistas com até 40 anos de idade. Já entre estudantes de ensino superior, os concorrentes devem ter 30 anos ou menos, e entre os alunos de ensino médio, no máximo 25. A cada edição, o tema é escolhido pela importância para o desenvolvimento científico e tecnológico brasileiro e a ligação com políticas públicas de relevância para a sociedade. Este ano, o assunto segurança alimentar e nutricional teve mais de 1.900 pesquisas inscritas. Nós temos uma grande responsabilidade. O Brasil é uma grande potência alimentar do planeta e produzir alimentos em quantidade suficiente
distribuí-los com eficiência, com qualidade fitossanitária, é um desafio que as senhoras e os senhores procuram responder com essas pesquisas. Neste ano foram inscritas pesquisas em várias áreas do conhecimento, como agricultura familiar, agronomia, bioquímica, ecologia, nutrição. Essa pesquisadora conquistou o primeiro lugar na categoria mestre e doutor com um trabalho que chama a atenção sobre os efeitos do consumo da castanha do Brasil na prevenção de doenças como o mal de Alzheimer. Eu sempre tive o que de mais importante um cientista precisa: curiosidade. Isso me levou ao mestrado, me levou a fazer o doutorado e hoje nos trouxe até aqui para receber esse prêmio. É a busca por respostas, é a inquietude diante de tantos problemas no mundo que nos move e nos faz cientistas. Mais de R$800 mil em premiações são distribuídos em dinheiro, laptops e bolsas de estudo aos premiados desta edição, que são de instituições de ensino do Ceará, Minas Gerais, Pará, Rio de Janeiro, Rio Grande do Sul, Santa Catarina e São Paulo. São selecionados os 3 primeiros colocados entre os estudantes de cada categoria, além das categorias de mérito institucional, a instituições de ensino que tiveram maior número de trabalhos e a um professor de destaque na coordenação das pesquisas. Durante a cerimônia foi anunciado o tema da próxima edição do prêmio, que vai ser Ciência e Tecnologia Social para Aprender e Ensinar. Na entrega das premiações, a presidenta Dilma Rousseff destacou a capacidade criativa dos pesquisadores brasileiros e afirmou que a ciência, tecnologia e inovação têm papel fundamental para contribuir com o desenvolvimento do país. O Brasil tem de fazer um grande esforço no sentido de construir as bases para que mais jovens, mais mulheres, mais homens se transformem nos cientistas que vão desenvolver o nosso país. O fim da miséria é apenas um começo que exige melhor educação, que exige necessariamente um aumento de produtividade no nosso país. E aí, a ciência e a tecnologia são o caminho e a inspiração para que nós possamos chegar a esse novo patamar. O ministro da Justiça, José Eduardo Cardoso, determinou à Polícia Federal que apoie as autoridades policiais do Rio Grande do Sul nas investigações do atentado contra o imigrante senegalês em Santa Maria no último sábado. Em seu Twitter, a presidenta Dilma Rousseff lamentou o incidente e afirmou que se trata de um ato criminoso e que os responsáveis devem ser punidos. Ela disse que o acontecimento ofende a histórica tradição do Brasil de acolhida e respeito aos imigrantes. Dilma reafirmou seu repúdio à violência e à intolerância. Ela informou ainda que determinou a abertura de inquérito pela Polícia Federal. Uma novidade para quem recebe o Bolsa Família. A partir de agora, o Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome passa a divulgar no extrato bancário do beneficiário informações como a data do pagamento do próximo mês e também a frequência escolar do aluno. O pagamento do Bolsa Família é sempre feito nos últimos 10 dias do mês. Em setembro, por exemplo, as famílias podem sacar os recursos entre o dia 17 e 30. E agora o beneficiário passa a saber a data em que vai receber o benefício pelo extrato bancário. Agora, no extrato que o beneficiário tira cada mês, quando ele vai sacar o benefício, Tem lá as mensagens. Uma mensagem importante que tem é quando ele vai receber no mês seguinte. Então, a data de pagamento que cada beneficiário vai ter no mês seguinte, então agora, quem tirar o benefício em setembro, olha lá no extrato que já tem a data do seu pagamento no mês de outubro. E se o benefício estiver desatualizado, for a hora de atualizar o benefício, também vai estar lá escrito no extrato. Se a criança não tiver com uma frequência adequada, também vai estar escrito no extrato. Então, o extrato vai ser a melhor forma de comunicação entre nós que estamos administrando o Bolsa Família e o nosso beneficiário, que é quem recebe o Bolsa. Neste mês, 13 milhões e 900 mil famílias vão receber o Bolsa Família. Ao todo, vão ser repassados pelo programa 2 bilhões e 300 milhões de reais.
Beneficiários do Minha Casa Minha Vida vão contar com proteção jurídica. A medida assegura outra moradia quando acontecer uma invasão, ruptura familiar por violência doméstica ou medidas de proteção à testemunha. Em casos como esses, as prestações mensais pagas, assim como o prazo, vão ser deduzidos do novo contrato. A portaria foi assinada pelo ministro das Cidades, Gilberto Kassab. Mais um dia de preparativos para os Jogos Rio 2016. Começou hoje no Rio de Janeiro e vai até a próxima terça-feira o Desafio Internacional de Tiro com Arco, que reúne os melhores arqueiros do mundo. É mais um evento teste para os Jogos Olímpicos e Paralímpicos, que serão realizados no ano que vem. O Templo do Samba Carioca, o Sambódromo, vai dar lugar nessa semana a um dos mais antigos esportes, o tiro com arco. O evento teste da modalidade começou nesta terça-feira e reúne 120 arqueiros de 27 países. 6 atletas cadeirantes vão aproveitar também para testar a acessibilidade do local. Está aqui para, na terça-feira, fazer um teste focado no Paralímpico, com questão de acessibilidade do atleta, com os fluxos, com tudo aquilo que é necessário para a gente poder garantir que o evento paralímpico está no mesmo nível de excelência técnica que a gente tem para os Jogos Olímpicos. Esse é o 11º evento teste para os Jogos do Rio de Janeiro. E no caso do tiro com o arco, é essencial para os atletas conhecerem o vento do local, já que aqui no Sambódromo, as arquibancadas formam uma espécie de corredor para o vento, que pode interferir na trajetória da flecha. As instalações esportivas do Sambódromo serão utilizadas nos Jogos Olímpicos e Paralímpicos no ano que vem. No caso do tiro com arco, a avenida vai receber instalações específicas. O mais importante aqui é garantir que o Sambódromo, que é um monumento do carnaval, dos grandes shows de música que houveram aqui na Apoteose, se torne um campo de jogo de tiro com arco. Então, esses desníveis de piso que são normais em função da água, da chuva, que são imperceptíveis para um show de rock ou então mesmo para o carnaval, eles se tornem não um obstáculo para a igualdade de competição. Por isso a gente constrói essas plataformas que você está vendo aqui atrás de mim, para garantir que todos os atletas estão atirando no mesmo nível, a posição dos alvos estão também numa mesma plataforma para garantir que os alvos estejam totalmente nivelados. Então, são situações quase que imperceptíveis se a gente viesse aqui com o Sambódromo vazio, mas são totalmente necessárias para a gente ter a garantia do fair play, a garantia de que todos os atletas estão competindo na mesma condição. Entre 2011 e 2013, a Confederação Brasileira de Tiro com Arco recebeu R$ 2,5 milhões do Ministério do Esporte para modernizar estruturas, contratar profissionais e apoiar a participação de atletas em competições dentro e fora do país. Hoje, são 89 arqueiros que recebem Bolsa Atleta do governo federal em diversas categorias. Na Amazônia brasileira, vivem comunidades indígenas em locais distantes. Para chegar lá, não é fácil. Avião, barco, tudo pode ser usado para ajudar no cuidado da saúde dos índios. E em Maturacá, no Amazonas, foi feito um mutirão de cirurgias. Foram atendidos indígenas, a maior parte Yanomamis. É o que você vai conferir no primeiro episódio da nossa série de reportagens sobre saúde indígena. R$ 96.650, um território maior do que a área de todo o estado de Santa Catarina. 290 aldeias. Uma população de cerca de 23 mil indígenas. Essa é a terra indígena Yanomami, no extremo norte do país. Hoje, um dos povos mais tradicionais e isolados do continente, que habitam a fronteira dos estados de Roraima e do Amazonas com a Venezuela. A palavra Yanomami pode-se bem explicar, para entender o que, que significa? Ia, eu, no. Nômade, que vai de lugar em lugar. Tem quem diga que os indígenas protegem a natureza. E o que se vê nessa região da Amazônia, pelo menos do lado brasileiro, é uma floresta que segue de pé. O fato de preservar a natureza, bem como outras situações, acho que é o único que consegue, né, manter essa questão da floresta amazônica intacta ainda.
Se é assim, os indígenas precisam estar bem, precisam ter saúde. E promover saúde para essa população não é tarefa simples. No dia a dia, os indígenas contam com uma rede para atendimento de saúde nas aldeias em todo o território brasileiro. Todo dia ele vem trocar o curativo e tomar medicamento. Nos casos de maior risco, os indígenas são levados para tratamento nas cidades, pelo SUS. Todo esse trabalho é coordenado pela Secretaria Especial de Saúde Indígena do Ministério da Saúde. Nós o conduzimos até a cidade, levamos até o atendimento especializado. Lá, então, ele é submetido a esse tratamento. Depois de recuperado, nós, então, o levamos de volta até a sua aldeia. E o trabalho de cuidar da saúde indígena tem recebido um reforço importante. O Expedicionário de Saúde é uma organização não governamental. Nós somos uma UCIP, que existe já há 12 anos. E é formada por um grupo de médicos, enfermeiros e logísticos, todos voluntários. São 3 ações desse grupo por ano, com apoio do governo federal, numa logística que não é simples. Tem caravan, tem Cessna, tem minuano, tem automóvel, tem barco, tem voadeira, tem tudo. O foco são cirurgias relativamente simples e que devolvem qualidade de vida aos indígenas. O último mutirão aconteceu por uma semana, entre o final de julho e o começo de agosto, na região de Maturacá, onde há um pelotão de fronteira do Exército. A expedição foi montada nesse ponto, onde funciona uma missão católica e uma escola, e recebeu índios de 35 aldeias da região. Por via fluvial, vamos atender as comunidades de Nazaré, Inambu, Ayari e Maiá. Essas todas vêm de barco, mais os que vêm de carro e barco desde São Gabriel da Cachoeira. Como polo, como hub que a gente chama, né? Como polo, a gente vai ter para os aviões, a gente vai ter Missão Marauiá, o Marari, o Arraro, Comiche e Machapapi. O trabalho exige bastante coordenação. A nossa equipe acompanhou uma parte da preparação. O período total de uma expedição gira em torno de 4 meses entre preparação, ação e desmobilização. Os próprios indígenas ajudam a erguer estruturas para alojamento de pacientes e acompanhantes. Essa ação é feita 3 vezes por ano em localidades onde exista demanda. A organização conta com parceiros para equipamento e material. O governo federal apoia a iniciativa em várias frentes. A CESAI, ela necessita do apoio do Ministério da Defesa, que tem sido um parceiro importante para nós, que faz todo o transporte dos equipamentos, são toneladas e toneladas de equipamentos. A FUNAI, que nos ajuda nessa articulação, e as nossas equipes que estão lá na ponta, que nos ajuda a fazer a identificação de quais os casos que devem ser encaminhados para esse atendimento durante aquele período, geralmente 10 dias, uma semana, que eles passam conosco nessa organização, nas aldeias. Ao longo dos 13 anos de atuação, essa organização já fez mais de 5.200 cirurgias e 32 mil atendimentos com indígenas em várias regiões do país e tem dado a sua contribuição para a saúde dos povos tradicionais do Brasil. Mortalidade já diminuiu bastante e a população começou a aumentar. Isso a gente vê. No segundo episódio sobre saúde indígena, vamos mostrar a chegada dos voluntários e o controle epidemiológico. Veja também como uma cirurgia de catarata pode devolver a alegria de quem depende da visão para sobreviver na floresta amanhã. Esta edição do NBR Notícias fica por aqui. Outros detalhes sobre os serviços e as informações do governo federal no Portal Brasil. Para você, uma boa noite e até amanhã. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.